As colinas da Toscana são verdes ao sul, mas aqui em Imola a coisa está fervendo. Bem-vindos à Casa da Ferrari para o Grande Prêmio da Emília-Romanha. A pista existe desde os anos 60, mas a primeira prova oficial de Fórmula 1 foi realizada aqui em 80. Vamos ver as emoções que nos aguardam este ano. Esta é Imola, uma pista antiga com muitas mudanças de elevação e muitas curvas. Temos apenas uma zona de DRS aqui, mas ela segue a longa reta logo antes da Tamburello e deve atrair muita ação. Podemos estar no início da temporada, mas isso não significa que podemos sentar e relaxar. Tudo está em jogo e nada está definido nesta etapa. Senhoras e senhores, esta é a Fórmula 1! Estamos aqui de volta para outro dia de ação na Fórmula 1, onde os treinos terminam e a classificação tem início. As equipes vão tentar aproveitar o embalo de ontem. Depois de verem como os carros e pilotos estão reagindo ao circuito, sobra um pouco de tempo para algumas mudanças finais. Mas até o final do dia, vamos saber exatamente como os pilotos vão se alinhar no grid para a corrida de amanhã. Não há muito o que dizer, então vamos ao que interessa. Thank you.
Radio check. Radio check. Okay, it's green now.
Parece que alguém passou da curva ali. Agora podemos dar uma olhada. Olhando novamente, envolveu o Sebastian Vettel. Abriu demais a curva, passou longe do traçado. We just need to charge up. Copy. So use energy if you need it. Okay, copy. Passou da curva. Vamos dar uma olhada no replay. Essa envolveu o Daniel Ricciardo. Fala sério, minha nossa, abriu muito mais. We have low batteries. Okay. O grid está lotado e o clima eletrizante, mas isso não é nenhuma surpresa. É o dia da corrida. A Williams teve um bom desempenho na classificatória. Agora eles vão querer mostrar que podem ter uma corrida ainda melhor. A Aston Martin acertou o alvo na classificatória. Agora cabe a eles desafiar as expectativas durante a corrida. Estamos com um tempo ensolarado hoje, mas tem algumas nuvens se aproximando que podem complicar as coisas para as equipes mais adiante. E ver tudo isso acontecendo juntos com certeza será emocionante. Teremos uma corrida empolgante pela frente no Grande Prêmio da Emília-Romanha.
que não seja eu, mas tem várias nuvens no céu enquanto observamos o alinhamento no grid. Aqui temos Alexander Albon. Está largando na metade final do grid hoje, então vai ter que ultrapassar muitos carros até chegar ao pódio. Aqui vemos o segundo carro da Williams. Com uma posição de largada entre os 10 últimos, vai ter que suar para se dar bem. O início da corrida está a poucos segundos de distância. A torcida está de pé. A expectativa está alta para o Grande Prêmio da Emília-Romanha. As luzes se apagam e começa a corrida. DRS will be active. Down. Copy. Energy's good. Yes. You've done a good job. Abriu demais a curva. Thank you.
Okay, box, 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 box. Yeah, copy box. We're pushing hard now, pushing hard. Copy. You can use energy. Use energy, you can use energy. Yep, copy. We can push more. Yep, copy. Fritou pneu? Olha aí o replay. Olha isso. Tem um carro da AlphaTauri envolvido. Olha o pneu fritando ali. Quase perdeu o controle do carro. Yeah, take it easy. Copy. Get back up. Okay, copy. Da curva ali. Schumacher crashed. Okay. Yellow flag 15, yellow 15. Okay. Vamos olhar mais de perto. É, olha só. Ali o Schumacher. Essa deu errado. Bem errado.
Vamos ver o que aconteceu ali. Podemos ver a Williams aqui. Alguém fritou o pneu na pista? Vamos conferir. Podemos ver a Williams aqui. Essa fritada poderia ter custado muito caro. Push. Yep, okay. Yeah, copy that. Do you want to keep working these tires? Okay, box. Push now. Copy. Acho que alguém passou da curva. Vamos dar uma olhada no replay. Vamos conferir novamente. Olha aí o Zou. Abrir as curvas assim pode custar um tempo precioso. We just need to push now. Yeah. Yeah.
Aston Martin fez uma bela manobra, subindo uma posição. Pushing now. Copy. Box, box. Copy, box. Stay cool, man. You're doing a good job. We're good to push. Copy. Drop back a bit. Yeah, copy. They'll come to us. Got it. Energy if you need it. Okay. Yes, okay, box. Rears are hot. Okay, copy. Save fuel. Yes. Yeah, take it easy. Yep, copy. No saving required. Yep, copy. Thank you.
use overtake. Yeah. Use overtake. Okay. Push a bit more. Okay. Tivemos uma batida, parece que foi só um carro. Olha aí o replay. Olha isso! Tem um carro da AlphaTauri envolvido. Essa nem eu, nem ninguém aqui esperava. A equipe está arrasada. Estão se perguntando o que será que aconteceu ali. Alguém passou da curva! Got loads of energy. Yeah. Just need to charge up. Over. Okay, energy's good. Copy. Safety car is in this lap. Safety car is in this lap. Copy. So we just need to push now. Yeah, copy. We can push more. Copy. You can stop lift and coast. Copy.
There is no overtaking until the control line, and there'll be two laps with no DRS. Yeah. DRS is enabled. Used energy. Yep, copy. Use everything from the tyres, use everything. Yeah, copy. Charles Leclerc é o vencedor de hoje. Vamos ver o que aconteceu ali. Olha o Charles Leclerc levando a vitória para casa. Um resultado como esse faz valer todo o trabalho duro para chegar até aqui na carreira. Simplesmente fenomenal. Checkered flag. Um desempenho razoável para Alex Albon hoje. Um desempenho inconstante da Williams. Algumas decisões excelentes e daí estratégias que precisam ser trabalhadas. Concordo, eles precisam acertar algumas coisas, mas eles têm o que precisam para chegar lá. Com todos os pontos contabilizados, a equipe está em décimo lugar na classificação de construtores. A seguir, as equipes farão uma viagem para o estado ensolarado. O Hard Rock Stadium prepara a pista para mais uma corrida cativante no Grande Prêmio de Miami.